Boa tarde, pessoal do YouTube, galera do Facebook que acompanha o canal Mecânica de Carro. Estamos com um problema ainda no Instagram, tá? É um bug do aplicativo, né? Estamos trabalhando aí para resolver isso daí, para atender vocês também pelo Instagram, tá? Pessoal, vamos lá. Hoje nós vamos ensinar vocês aqui a fazer o teste. Mostra aqui, pessoal, aqui é desse conectorzinho aqui, ó. Sensor aqui, ó, de velocidade do carro. Dá um flash pro pessoal poder ver aí, por gentileza, senão eles não veem, tá? Vamos testar esse fiozinho aqui, ó. Ele tem que ter uma corrente positiva, tá? Vamos lá. Então, esse primeiro no canto aqui, ó, repare como eu tô segurando o conector, tá? Esse primeiro no canto, uma corrente positiva com tensão, tá, do alternador. Esse segundo aqui, ó, do lado dele, não o branco, tá? O do lado aqui, ó, tem que ter uma corrente negativa, tá? Corrente negativa, certo? No outro fio, tá? Então, recapitulando, aqui corrente positiva, aqui corrente negativa. Agora no branco, pessoal, muito cuidado pelo seguinte, ó. Ele te passa uma corrente positiva, tá? Mas isso é dependendo da forma que o sensor tiver parado. O carro tá parado, a roda tá parada, tá passando uma corrente positiva. Se a gente movimentar um pouco essa roda, ele vai te apresentar uma corrente negativa. Mas o teste em geral não é esse, tá? Então você tem um positivo, um negativo e esse aqui tem que pulsar. Como ele vai pulsar? Ele vai pulsar com a roda movimentando, ele vai pulsar positivo e negativo. Reparem que o giro do motor sobe, tá? Indicando o bom funcionamento aí do sensor de velocidade, tá? Muita gente imagina que o sensor de velocidade é para informar o painel do carro, tá? O sensor de velocidade, ele não é para informar o painel do carro. Para informar o painel, em alguns esportes, nós temos esse carinha aqui, ó. Mostra aqui, pessoal, que é o cabo de velocímetro, tá? Esse cabo de velocímetro vai ligado no sensor de velocidade e o sensor de velocidade vai ligado no câmbio do carro, tá? Quando as rodas do carro se movimentam, independente do carro estar engatado ou não, ele pulsa indicando ao módulo se o carro está se movimentando, se o carro está parado e se está se movimentando, a que velocidade está esse carro, tá? Quando você tem um problema nesse sensor de velocidade, ocorre que o carro fica sem marcha lenta, mas não assim funcionando paradinho. Quando você está andando, você vai trocar de marcha, o motor desliga. Quando você está se aproximando de uma lombada que você desligar para o carro, o motor desliga, porque tem problema com o sensor de velocidade. É comum no esporte esses fios do sensor descascar e entrar em curto. Se esses fios descascar e entrar em curto, não resolve reisolar o fio, tá, pessoal? Porque queima uma plaquinha dentro do sensor. Precisa fazer a substituição desse sensor, beleza? Então tá aí para vocês o teste do sensor de velocidade, tá? Do Sport 1.8 de 16 válvulas. Muito fácil testar, simples fazer o teste desse sensor e saber se ele funciona ou não, tá? Conforme você para a roda, ela tá movimentando aqui, ó. O carro diminui o giro da marcha lenta. Conforme a roda se movimenta, o carro aumenta a rotação do motor. Isso é comum, tá? Ah, eu deixo meu carro desengatado, ele fica lá 1.100, 1.200 giros. Normal, tá? Normal. Não existe carro esporte ou carro com injeção eletrônica para você estar com ele em movimento e você desengrenar o carro e baixar para a marcha lenta certinho. Não tem. Tá, ele vai ficar sempre um pouco mais alto. Você parou o carro, ele cai na marcha lenta. Por que que eu fiz esse vídeo aqui para mostrar para vocês, pessoal? Muita gente todo dia liga e pergunta como é que faz o teste desse sensor. E está aí como é que se faz o teste desse sensor. Futuramente, quando eu tiver um tempo, eu vou fazer um vídeo ensinando você a testar o sensor de oxigênio do carro, beleza? Muito obrigado por acompanhar o vídeo até aqui. Não esqueça de se inscrever no canal e dar o like aí para ajudar a gente.